Sou músico e produtor musical. Espero que você tenha se divertido com mais esse karaokê. Sou eu mesmo que gravo, mixo, masterizo e também edito os vídeos que vocês estão vendo. Então, caso você queira apoiar o canal, eu peço que você dê um like e se inscreva. Comente em caso você queira deixar alguma música, alguma sugestão para que eu possa gravar futuramente, ou caso você queira dizer qualquer outra coisa. E dessa forma você estará apoiando o canal para que eu possa continuar produzindo conteúdo de qualidade. Muito obrigado!